Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Tentar ganhar uma faca específica pro sorteio mensal de março. Ah, Saulinho, você acabou de lançar o sorteio mensal de fevereiro da Alp Dragon Lore mais 10 facas Lore. Sim, mas a gente já tá pensando no de março. E as skins do sorteio de março são essas daqui, ó. Uma Alp Medusa, já peguei. Uma AK Gold Arabesque, já peguei. Uma Butterfly Gamma Doppler, já peguei. Uma Karambit Gamma Doppler, já peguei também. E uma M9 Gamma Doppler, que eu também já peguei. Agora eu quero uma baioneta Gamma Doppler. Lembrando, se você quiser depositar no csgo.net, cupom CALVO te dá 35% de bônus no seu depósito. 35. Depositou 100, vai virar 135. 10, 13, 50. 1, 1,35. E cada dólar depositado, você tem uma chance de ganhar o sorteio mensal de uma Alp Dragon Lore e mais 10 facas Lore neste mês de fevereiro. E também, é óbvio, você participa de um sorteio diário todos os dias. Hoje, por exemplo, é o sorteio de uma Karambit Boreal Forest. Aí o sorteio diário é do dia que você depositar. Cada dólar depositado, uma chance de ganhar também. Bora, eu quero uma baioneta Gamma Doppler agora. Quero ela com 15 dólares. 0,99 e eu tô sentindo que vai pagar de primeira. Não. De segunda. Não. De terceira. Também não. Quarta. Também não. Na 27ª tentativa vai. Ó. Sexta. Sétima. Oitava. 27ª. Nona. Aqui eu passei até rápido, que eu sei que não vai pagar, só vai pagar na 27. Então, ó. 10. 11. Ah! Então paga! Então paga! Baioneta Gamma Doppler! Chama no Profit! Foram quantas tentativas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tentativas de 15 dólares. 115 dólares. Virou uma baioneta de mil. Mil dólares. E o Provebile? Triple 9. Manda essa baioneta pra nós que nós já vai colocar o ok aqui, ó. Ok significa que já peguemos. Aí depois vai ficar faltando a Flip, a Falcon, a Huntsman, a Bowie, a Gucci e a Shadow. 165 dólares. Ah, é 165. Mas matemática não é muito nosso forte. 165, eu fiz o cálculo rápido, eu coloquei como se fosse... É que não vou saber explicar agora como eu pensei na hora. No meu cálculo rápido, eu coloquei 100 mais 15, aí ficou 115. Tá na margem de erro, né? 115 pra 165, 50 dólares pra cima, 50 dólares pra baixo. Na margem de erro, tranquilo. Gastamos 165 dólares pra pegar essa faca de mil. Mano, vamos numa batalha. Smuka, como você sofreu? Pode tentar me fazer sofrer. Escolhe quais caixas aí você quer que eu coloque nessa batalha. Até 200 dólares. Tiger, você é filha da puta mesmo, hein, Smuka? Tu escolheu a pior das opções, velho. Tem eu vou criar mais uma, Smuka. Mais uma. Aqui pagou! Mais uma. Mas tem que saber se tá na hora do tigrinho pagar. Tá pagando, tá soltando a cartinha. Meu Deus. Aqui acabou. Aqui acabou. Só mais uma. É a última. Até porque eu não tenho nem salto. Ah, Crusher.
Ah, Shark! Opa! Não, Crusher! Seu filho da puta! Não, eu vou arrumar mais 200 dólares, não vou sair derrotado, não. Nem fudendo vou sair derrotado, vou arrumar mais 200 dólares aqui. Pronto, arrumei. Entrei na batalha do Cadu. Cadu colocou bot Albert, bot Shark e eu. E aí, Cadu? Vem tranquilo. Vem tranquilo. Vem tranquilo. Nossa, eu fiquei em último. Inacreditável. Foi skip head. Sai daqui, Shark. Sai daqui, Shark. Eu vou no tigrinho contigo, então vem, Smuka. Mas é contra dois bots. É 2x2, Smuka. 2x2, 2x2. Ah, então paga pro pai. Paga pro pai aqui, ó. Paga, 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 paga. Chama. Joga cartinha. Joga cartinha, tigrinho. Cadê a cartinha? Vou mais uma. Eita. Eita. Ah. Shark, seu vacilão da merda pra caralho. Ah, não foi tão ruim. Na moral, eu demo 400. É, foi ruim. Ah, eu quero ela, pô. Vou ter que pegar outra baioneta gama dobra. Vai, vem logo. Nossa senhora. Vai, vem logo, vem logo, vem logo, vai. Vai que eu tô sem tempo, sem tempo, irmão. Pode vir, vai, rápido. Pagou? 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 É, não pagou não. Paga de primeira aí, vai. Calmou o coração. Calmou o coração. Vai pagar com 15 dólares de novo, irmão. Basta ter calma. Basta ter calma. Esse negócio de ficar dando tiro alto. Tá com nada, tá com nada. Só se for no papá apuntei. Mas aqui, ó, calmou o coração que 15 dói. Pagou, viu? Só tem que ter calma. Se for afoito, vai trombar. Vai trupicar e quem trupica, cai. Tem que ir na calma, na maciota, na tranquilidade. Perdemos uma flip Doppler a... Boa. Era só eu ter feito mais tiro de 15 doll que pegava do mesmo jeito. Mas tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Aqui com esses 478 doll, mano, tem uma amiga minha, Caixa Invisible, que é fortíssima também. Aí veio uma AK. Eu não quero essa AK, não. Dragão, obrigado pelo subscriber. Amanhã eu vou depositar 600 dólares, aí a gente faz conteúdo de batalha, aceita? Mas eu tenho que botar os 600 dólares na mesa também ou pode ser batalha mais na moral? $600, Smuka. Ah, fechou, fechou. Saulo, abre a Bravo Case no CSGONET. Mano, eu tenho vontade de tentar fazer... Só que eu não tinha pensado na Bravo Case. Eu tinha pensado em algumas outras caixas mais fáceis. Mas eu tava querendo zerar alguma caixa do CSGONET. Tipo, pegar a skin mais foda de alguma caixa. Ó, a Bravo Case que você falou, a melhor skin dela deve ser a Fire Serpent, né? A não ser que tenha alguma caixa mais cara. Não, tem Butterfly Fade. Tentar pegar a skin mais cara de alguma caixa, saca? $133, nós gastou $234. $134, nós gastou $234. Nossa, essa caixa Bravo Case é uma merda. Aí, até quando paga, não paga. Com certeza é melhor do que abrir na Valve, né? Mas... Oh, my God!
Ok, né? Chegou a baioneta. Toma baioneta, toma baioneta, toma baioneta, toma baioneta. R$6.700. Guys, eu vou fazer um contratinho aqui, vou mostrar a baioneta pra vocês lá dentro do jogo. Naquele jeitão cismadão. 275 doll virou uma... merda, aí a gente vem... merda não, respeita urso. Tirou uma skin mais barata, mas a gente joga aqui 13.44% e perde tudo. Ai, quando eu faço idiotice, velho, eu fico puto. Mesmo assim, nós tá muito no lucro, não tá não? Vou mostrar a faca que a gente pegou pra sortear pra vocês, mas antes eu quero fazer uma última loucura. Só pra sair grandão mesmo, maior do que nós já tá. E nem é de gordura, é maior, grandão de profit. Vamos gastar esses $1.000 na caixa invisible, porque eu vi Campinhos forrou e nós vai forrar pra caralho também. Pronto, acabou. Ganhamos uma M4 Hot Rod e uma Desert Eagle Blaze e vambora. Isso é csgo.net, isso é cupom CALVO, 35% de bônus no seu depósito. Vou até pegar mais uma skin aqui. Butterfly aqui pra sortear pra vocês à toa. Butterfly Safari, eu vou esperar ela chegar, né? Enquanto ela não chega, vamos mostrar aqui a baioneta do sorteio mensal. Nossa! Que é isso? Calmou. Nossa senhora, irmão. Esse sorteio de março, puta que parou. Cadê a Butterfly? Pô, foi até bom a gente não ter aceitado aquela primeira, hein? Eu acho que esse phase é melhor que esse phase, né, não? Eu acho que isso aqui era phase 1, isso aqui é phase 3. Phase 3 é mais legal que phase 1, certo? Esperando chegar essa Butterfly aqui só. Mas já dá pra eu mostrar pra vocês ela. Porra, eu só vou aceitar se vier field tested, na moral mesmo. Eu só aceito se vier field tested. Até enquanto estiver... eita, profit na tela, mais um. $5 virou uma Talon de 404 dólares. Que é isso? O bagulho tá insano hoje, hein? Vai vir nesse jeitão aqui, valor dela R$3.300. Nesse jeitão. Butterfly, né? Butterfly, não tem nem muito o que falar. Então, guys, csgo.net, cupom CALVO, 35% de bônus no seu depósito. Herói!